In Brazil, tens of thousands of students, teachers, researchers rallied in cities across Brazil to protest government cuts to education. Far-right President Jair Bolsonaro's promise to slash funding to federal universities by about $1.8 billion while freezing thousands of postgraduate scholarships. This is Sao Paulo student protester Vania Cristina. Ele tá cortando as verbas das universidades federais. A gente precisa fazer barulho, a gente precisa mostrar a importância da ciência, da educação, porque como a gente já disse aqui, tem dinheiro para milícia e não tem para educação. A gente vai lutar, a gente vai brigar, educação em primeiro lugar.